Estamos em todo lugar. Na escola, em sua casa, no trabalho. Talvez do seu lado. Mas você não pode nos ver. Somos imperceptíveis, neutros, insignificantes. Nós somos... Os Invisíveis! Vou mostrar pra vocês onde a invisibilidade começa. Em casa. Quem está aí? Não é ninguém. Meu filho, por que eu só te vejo arrumando confusão? Não me viram de novo. Você também não viu? Volta lá. Agora viu, né? É que toda vez que eu faço uma besteira, apareço rapidinho. Ei, sumiço, cadê a mochila que eu te emprestei? Você não deveria estar estudando, hã? Você me deve um sorvete! Agora eu queria sumir. Mas não vou, não. Hora de aparecer. Acabar com a invisibilidade é fácil. É só aparecer.